Começar o dia calando algumas bocas, tá? Começar o dia calando algumas bocas. Porque eu leio os comentários que vocês deixam aqui no canal, inclusive deixem comentário nesse vídeo. E eu leio muito, ah, canal 3 Wesley's. Ah, o Wesley pode fazer o que for que o Thiago vai defender. E hoje eu venho aqui indicar o um nome de um treinador, que eu acho que a diretoria do Atlético deveria ir correndo. Ontem ele comunicou que não permanece no time dele, o Argentino Júnior. Hoje, Alexandre Matos deveria estar pegando um voo para Buenos Aires. Porque se antes eu não via um treinador ideal para assumir o Atlético entre brasileiros e técnicos sul-americanos e portugueses e tudo mais, hoje eu vejo. E esse treinador se chama Gabriel Milito. Como eu falei, ex-técnico do Argentino Júnior, você provavelmente vai lembrar do Gabriel Milito, jogador. O Gabriel Milito que tinha seu irmão, até um grande rival, né? Gabriel Milito passou pelo Barcelona e tudo mais. O irmão era atacante. Gabriel Milito era zagueiro. E se tornou um dos grandes técnicos que a gente teve recentemente no futebol argentino. E se tem alguma coisa que eu gosto do, do Milito que eu quero destacar em um primeiro momento, é que eu vejo que o Milito ele é um treinador de projeto. O Milito ele é um treinador para abraçar o clube e fazer um trabalho a longo prazo. E eu acho que isso é o mais importante na nossa busca por um treinador hoje não buscar um treinador para que aconteça uma interrupção daqui a seis meses, como por exemplo pode acontecer com o Rogério Senna, como por exemplo pode acontecer com o Mano Menezes. Eu acho que se em algum momento batesse na cabeça dos dirigentes e ir atrás do Gabriel Milito, ele iria curtir muito, inclusive um Atlético que também é um clube de projeto e tem um dos projetos mais legais da América do Sul. Gabriel Milito ele botou novamente o Argentino Júnior num cenário de competitividade, num cenário de Libertadores, num cenário de brigar entre os melhores e maiores clubes da Argentina. Para quem não lembra, o Argentino Júnior é até campeão da Libertadores, mas não vivia esse momento de protagonismo até Gabriel Milito. E ele não foi importante só pro momento do Argentino Júnior, foi importante, por exemplo, para várias vendas do Argentino Júnior, jogadores indo pro futebol europeu. Como foi o zagueiro Kevin McAllister, foi pro União Santos de Loes O Fausto Vera, que veio pro Corinthians, então foi um treinador que botou muito dinheiro no clube, potencializando jogadores jovens, trabalha muito bem com jogadores jovens. Um que repercutiu muito recentemente no futebol é, brasileiro, jogador do, do Argentino Júnior, é o filho do Fernando Redondo, né? O Redondo que fez uma partidaça contra o Corinthians aqui. E tá aqui Eu acho que o Milito ele tem uma característica que também é muito interessante, que ele é um treinador real. Ele não é aquele treinador BKS, aquele treinador Heinz que sai um vídeo do time dele a cada minuto no Twitter e os analistas ficam malucos. Como eu falei, conseguiu muita coisa legal, conquistou muita coisa legal com o Argentino Júnior. Mas é um treinador de 50% de aproveitamento. É até legal a gente pensar. Para reavaliar se 50% de aproveitamento é difícil. Ou é fácil, ou é acessível, ou é, é, é um ponto pra gente cobrar. Eu acho que 50% de aproveitamento para um treinador num contexto que ele tava no futebol argentino, eu acho um bom, um, um, um bom número, sabe? Aí tem outros vários pontos que a gente vai continuar falando. Acho um treinador que. para você ter ideia, como o, o, o Milito ele é inteligente. Recentemente o Fernandinho ele citou o Gabriel Milito. O Fernandinho, que é essa referência técnica, que é esse cara de tanto é, prestígio, de tanta moral no Atlético, ele na zona mista ele falou de uma entrevista do Gabriel Milito falando sobre a capacidade é, dos jogadores interpretarem bem o jogo, lerem bem uma partida, serem jogadores inteligentes e quanto isso potencializa o time. Então, é um cara que vai estimular a todo momento interpretações, vai ajudar, vai sentar perto ali do jogador para orientar. Esse trabalho específico para você ter uma visão um pouco mais ampla da partida, eu acho muito interessante que o treinador possa vir a ter com você. E querendo ou não, seria um cara que já chegaria minimamente com respaldo, ser citado pelo Fernandinho, e acho que se daria muito bem com vários jogadores do Atlético. Nessa questão do jogador inteligente, eu acho o é um jogador inteligente, acho que o é um jogador inteligente. Acho o Christian um jogador mega inteligente. Acho que dentro de todas as suas limitações o Canóbio, acho que ele consegue se virar muito bem. Eu acho o Fernandinho um cara muito inteligente, Vidal um cara muito inteligente, o Vitor Bueno um cara muito inteligente. Então, acho que com a presença de um treinador pode, assim, com as características do Milito, pode estimular ainda mais isso. Já vejo eles sendo muito mais estimulados com o Wesley, mas acho que dá ainda mais para estimular isso, sabe? O o Gabriel Milito, em algum momento, ele chegou a ser até comparado com o Fernando Diniz, do modelo de jogo dele, né? que é interpretar o adversário e jogar a partir das movimentações do adversário. Então, é um jogo reativo, mas não é necessariamente um jogo reativo sem bola. É um jogo que você reage ao movimento do adversário para aí sim você se movimentar. Acaba sendo um jogo mais arriscado, mas é um jogo que pode te render muitos frutos. Olha quanta coisa legal a gente tá falando do treinador, cara. E um cara que tava até outro dia em Libertadores, fazendo pô, a vida do Corinthians ser um inferno, fazendo a vida do Fluminense ser muito difícil. O Fluminense teve muita dificuldade de passar pelo Argentino Júnior. Até o, o, o jogo no Maracanã foi um jogo onde dá até para falar de uma certa injustiça no jogo na Argentina. O, o Argentino Júnior também controlou muito bem contra o Corinthians na Argentina. Foi uma pressão absurda contra o Corinthians e Itaquera tomou o controle do jogo sobre se impor. Então é um time que vai, que poderia ter a cara do furacão caso o Atlético optasse em ir atrás do Gabriel Milito. E agora falando de alguns conceitos táticos, é um time que, assim, o argentino Júnior do Gabriel Milito ele joga muito parecido com o que o Atlético ele tem hoje com o Wesley Carvalho. Três jogadores saindo numa construção, dois jogadores muito potencializados para receber essa bola. É, e, e, e conduzir nas costas da primeira zona de pressão então os atacantes sobem para pressionar os volantes se posicionam nas costas desses, desses atacantes incentiva muito a condução dos zagueiros que a gente tem uma boa saída com os pés então o atlético passou durante muito tempo tendo trauma em relação à saída de bola um pouco mais apoiada no, no momento do filipão ele, ele passa a ter um técnico que vai querer bastante isso. Dois pontas muito abertos, alas, né? que às vezes é um lateral, às vezes é um ponta. Dois meias na entrelinha, sempre com domínio orientado, sempre girando para progredir. Um atacante que baixa, que constrói. Então, são conceitos que eu acho muito interessante mas ao mesmo tempo são conceitos que eu, alguns vários eu já vejo no Atlético. Então, a chegada dele, até pensando no trabalho junto ao Wesley Carvalho. Eu acho que seria interessante, porque você já tem uma estrutura tática parecida. Óbvio, é um treinador que tem um modelo de jogo um pouco mais complexo, precisaria de tempo, precisaria de, de, de capacidade para conhecer os jogadores, mas é quase que na sorte, né? A gente saber qual vai ser o impacto positivo e o negativo do treinador. Tem o um exemplo do Pepa no Cruzeiro, teve um impacto positivo, mas logo depois caiu de rendimento, então é um sentimento assim que. Esse treinador pode dar sorte e, e o impacto ser positivo de primeira, mas a bagagem ele tem muito. É um cara que tá sempre pensando o futebol, é um cara que tá sempre trazendo ideias novas ao jogo, tentando construir algo é, em relação a, aos times que ele trabalha, principalmente esse no Júnior, que eu pude acompanhar mais. É um cara que gosta, por exemplo, também de uma linha de cinco para defender, então já se preparem, mas é um nome que me empolga. Wesley Carvalho até hoje parecia ser o melhor nome porque o mercado brasileiro é péssimo e o Atlético sabe que o mercado brasileiro é péssimo. Ah, Thiago, mas você não fala que o campeonato argentino é pior que o campeonato brasileiro e isso pode gerar um certo desequilíbrio nesse primeiro momento de chegada? Pode. Mas eu toparia correr o risco do Gabriel Milito. Eu acho pelo que ele apresentou, pelas ideias, pela capacidade de potencializar o projeto, pelo retorno financeiro, por tudo que ele conseguiu apresentar, eu acho que o Milito tem a cara do Atlético. E o Atlético tem a cara do Milito. Eu vejo esse match acontecendo, coisa que eu não vejo com pouquíssimos técnicos. Então, assim, se eu pudesse escolher o técnico pra amanhã, para treinar o time contra o Galo, é o Gabriel Milito e eu estaria disposto a dar todo o tempo do mundo. Mas todo o tempo do mundo mesmo.